vivo. Non faut tout. Oh, c'est légal. Pas que. Diga. Felipe? Sim. Então a gente joga muito. O teu. Ele foi, por que ele foi pra lá? Ah, então um coisa arrumar pra já. Thank you. Foi pra muito ver. Boa. Nossa senhora. De um boi. Agora entendi porque ele falou que vai me chupar. Mas era MQ. Oi. Nossa, velho. Meu posicionamento é uma merda. Para de fazer isso pra mim. Voltou pra Ashe, porque o cara só pegou de Ashe, impressionante. Zarya, olha pra mim, cara. Ai, nossa, na moral. Nossa, tive um... Nossa, desculpa, velho.
Não sei se fica com o seu. Eu tive um mini orgasmo. Quero lutar. Vou lutar. Body block. Ah, tá bom, eu tô. Vem pra cá, vem aqui em cima, sei lá. Se não se tá aqui, eu venho, eu vou. Boa. Ai, tô medo. Aqui. Não, não. Bora. Sim, sim. Eu achei que ia acabar, eu achei que ia acabar, eu achei que ia acabar, eu achei que ia acabar. Mano, o que que foi isso? Mercy Jeff, by the way.